926-970-138 drpladu.pt. Olha aí, painel de lambrim, muito lindo. Falta terminar só de montar duas tomadas aqui. Olha aí, muito bacana. Precisando de alguma coisa, já sabe, 926-970-138 drpladu.pt. Remodelação em geral, pintura, canalização, Pladu. Isso aí, pessoal. Depois de uma pintura, né? Papel de parede é algo que é um segundo atrativo, né? Pra você trazer uma vida nova à casa, além da pintura, né? Pintura realmente é algo, na minha opinião, para casa é fantástico. Pintura é sempre uma boa opção. A parede tá suja, tá cansada, tem muito tempo a mesma cor. Você pinta aquilo, dá um cheiro, uma cara de coisa nova. Um complemento à pintura é o papel de parede. Naquele caso da sala ainda, ficou um complemento ainda muito superior, porque fizemos uma decoração de pedras rústicas, né, na lareira, mais um lambrim numa outra parede. Então, você pega uma sala assim, se ambienta ela, fica pronto, algo rústico, algo muito bacana. O lambrim tem uma tonalidade de madeira, né, envelhecida, fica muito giro. Este é um quarto também, que já colocamos papel de parede. Já vamos limpar aqui para já entregar a chave. E papel de parede aqui também. Nessa parede, vou dar um saltinho aqui. Olha aí que giro. A condizer, né, com temática. A casa ficou muito linda, já estava muito linda, né, com a pintura novinha. Mas assim fica outra coisa, né? Sem sombra de dúvida. Papel de parede pro quarto da miúda. Algumas cabaninhas de índio, né? E uma cabaninha ali. Ficou muito bacana. Muito giro. E o papel do quarto de casal. Também de alto a baixo. Muito lindo. 926-970-138 drpladu.pt. Um abraço.